inteiro. Você vai para um lado, é uma congada, vai para o outro, é outro, vai ali na praça, tem três, quatro ali rodando na praça ali. Você vem aqui para o lado do mercado, aqui onde vai dar o café, aqui tem cinco, seis tocando aqui em frente do mercadão aqui. É assim, tudo lá onde você vai tem barulho. Essa festa é 81 dias depois do carnaval, entendeu? Que é o dia do Pentecoste, que chama o Divino, que é o Divino. Uhum. Então é 81 dias depois dele, são 41 dias da Quaresma, mas 40 que é o Pentecoste, que é o Divino. Quanto tempo que você já participa da festa? 24 anos. 24 anos você ajuda? 24 anos que ajuda a festa, que trabalha nessa festa. Mas antes você ia na festa, comia na festa, ia. Brincava? Quando eu comecei a conhecer essa festa, que eu tinha uns 14 anos, que eu comecei a sair de casa, tinha os pousos da bandeira, com folhão, para as roças, e eu, como diz aquele ditado que eu falei para você, eu tinha vontade de comer essas comidas boas, catava a bicicleta, vazava, andava 10 km atrás para jantar no pouso. Eu mais um amigo meu daqui do morro também, era outro molecão também. E chegava lá, jantava, veio, né, tinha medo de voltar embora, de madrugada, ficava com uma lá, vim embora outro dia cedo. Foi chegar de tarde aí de novo. Daí eu comecei essa vida, fui ficando mais velho, completei 18 anos e comecei a trabalhar desde os 16. Fui funcionário do governo, mas não queria, eu queria trabalhar todo dia. Queria trabalhar para ele, eu queria ser folhão. Tudo da minha vida, que eu via os caras cantando para roça, assim, aquela comideira gostosa, falei, ah não, eu queria essa vida para mim. Falei, mas eu vou chegar lá onde eu quero. E cheguei, graças a Deus, com a força do Santinho, eu cheguei. A minha profissão eu chamo alfere, mas eu sou folhão, eu canto folia. Santo é o Espírito Santo, né? Então ele vai na casa da pessoa, a gente leva ele, que nem o companheiro aí, né? Ele leva na casa da pessoa, a gente chega na casa, o Espírito Santo vai levar alegria, a paz na família, união e limpando aquela coisa que está errada na família, ele quer encaixar. É união na família que o Espírito Santo quer. Entendeu? Daí a gente reza um Pai Nosso, Ave Maria, daí entra a parte dele. Eu, do companheiro. O companheiro vai e pede uma ajuda. Convida você, a sua família para a festa em nome do divino e do festeiro. Pede uma ajuda. Daí quem tem um dinheirinho, dá um dinheirinho, oferta da bandeira para a bandeira. Eu quero voltar para uma outra coisa. Você falou que ia trabalhar para o divino. Na prática, como que é isso aí? Então você recebe algum dinheiro para isso? Não, eu tenho meu pagamento. Eu tenho meu salário que eu ganho do que é combinado com o festeiro, né? Certo. É aquele ditado que a gente fala, que muita gente aqui na cidade fala assim, ah, mas vocês não trabalham dado para a festa? Meu criatura de Deus, você vai trabalhar dado como? Se você sai trabalhar, a gente come do bom melhor por causa dos outros, mãe, mulher e filho que a gente larga para trás. Agora, antigamente, existia a sua função, era remunerada ou não? Era. Toda a vida foi. Toda a vida foi? Foi. O antigamente era mais difícil que sair a cavalo, né? Agora, como tem mais pouca gente para a roça, a gente sai de carro, né? Sai de carro. Para dar rendimento. A última folia de cavalo que são eles foi em 2004. Uhum. Aí depois de 2004 andou até 2011, até quando teve enchente aqui, mas teve folia mais de carro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que o Divino Espírito Santo abençoa esta casa, quem mora dentro dela, quem entra aqui dentro, quem sai, trazendo alegria, o amor, a paz, a saúde,
a prosperidade na benção de Deus Todo-Poderoso. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixei cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Ô Coruja, e a coisa das fitas, das fotografias, conta um pouquinho pra gente como que funciona isso. Então a fita funciona assim, a bandeira sai no primeiro dia pro mundo aí, ela sai com 7 fitas. Sete. São 7 dons do Espírito Santo. Daí vai juntando isso aí. Chega uma casa, um põe uma fita, o outro dá um nozinho, põe um pedido, dá um nó, o outro põe uma fotografia, pede um pedido pro divino aí, recebe a graça, põe uma fotografia. Outra vez a criança, tá um buta crianção, não quer parar de chupeta, a mãe cata a chupeta, marra na bandeira, põe um pedido, divino marra a chupeta ali. Criança larga a mão mesmo. Uhum. Tem muito cabelo marrado na bandeira, que a pessoa tá caindo o cabelo, pedra pro divino, marra, corta, o povo assim, tudo pra... A fé é sua que manda. Essas coisas tudo é fé. Espírito Santo é um santo que ele testa seu coração. Não adianta você chegar e pedir para ele, ai meu divino, ajuda eu. Não. Você tem que crer nele. Você tem que crer. Então o santo, qualquer santo, se crê nele, ter fé nele, você recebe a graça dele. Mas tem que ser com fé. Então as pessoas, você vai na casa das pessoas, você vê muita gente devota do divino. Principalmente essas pessoas de idade, rapaz. Pega a bandeira, você vai receber a bandeira, até chora de emoção do santo chegar na casa deles. Muita fé que eles têm no divino. Então, você que trabalha com o santo, até a hora que a pessoa vai chorar, você também começa a olhar para os olhos seus, você fica emocionado de aquilo. E você vê cada pessoa receber cada graça, e eu também dou meu porrão. Eu recebo cada elogio, que eu também abençoado para a pessoa, do nome do divino, que eu trabalho com três santos. Trabalho com o Divino, a Senhora Aparecida e o São Luís Tolosa, que é o padroeiro daqui. Uhum. É os três que eu jogo na oração minha. Eu vou rezar nas casas. Então eu benzo muita água para a turma aí, para a roça, para tudo para lugar. Benzo criança também, mas só que eu benzo, quem está curando a criança não é eu, é o Divino. Só que eu chego e já falo, né? Eu faço o benzimento, a minha oração para criança, mas é sua fé que tem que mandar. Porque eu não sou curandeiro, não sou benzedor, não sou nada. Eu vou apenas rezar a minha oração para criança. Em nome do Divino, da Senhora Aparecida, sua fé que vai mandar. Então é aquilo que a gente fala. Eu não saio porque eu peço autorização para ele, meu pai. Estão saindo levar o senhor para visitar as casas, para levar a bênção para os pessoal. E eu peço autorização para o senhor, que a pessoa pedia para mim fazer o benzimento, que o senhor autoriza, que eu faço o benzimento em nome do senhor. E vou embora para o mundo. Para o mundo, para as casas. Chego na casa, a pessoa cruz, pô, precisando de uma oração, esse benzo lá com benzo. Pega lá, entra a garrafa de água lá, vou, corto o pedacinho da fita, põe na garrafa, benzo no biquinho do divino, reza a minha oração do divino, e benzo em nome dele, do divino e na sorte, eu preciso de São Luís Tolosa, que é o padroeiro daqui. Porque eles levam brincadeira, então você faz o benzimento para a pessoa recebe a cura aí do Espírito Santo, e eles pensam que a gente é curandeiro, macumbeiro, eu sou quem na cara da mulher na atividade sexo aí. Vem em mim, eu benzi a avó dela, eu cheguei na casa da avó dela, a bandeira, né? A velha sentada no sol, um sol de arrebentar a mamona, a mulher com duas blusas. Falei, meu Deus do céu, essa mulher não tá legal, essa velha. Falei pra ela, eu conheci ela, falou, velho, o que tá acontecendo com o senhor, velho? Eu chamava de velho. E meu filho, mano, assim, com uma queimação que tá arrebentando comigo, não tô podendo nem beber café, tô com uma fome, não consigo. Falei pra ela, a senhora vai conseguir? Mas de que jeito, rapaz? Aí vai, é o melhor médico que está aqui na casa da senhora, que é o Espírito Santo. Eu falei, eu vou benzer uma água para a senhora em nome do divino, a senhora bebe? Eu bebo, benzer a água, a mesma coisa, você dá um remédio para a cura na hora. Mas por que ela recebeu a cura? Porque ela teve fé no divino. Fui lá, enchi um copo de água, rezei, pus três aí no biquinho do divino. E pedi para o divino, cura essa mulher, coitada dessa mulher, que está precisando dessa cura. Você tem que conversar com o santo, pedir para ele. Que ele te cedeia para aquela pessoa que está precisando da cura, que está doente.
Daí a filha dela, ela tomou um copinho de água, eu falei pra ela, eu vou esmolar mais 9 casas pra cima, cobertar, só vai estar vazio. Ela não deu outra. Daí eu voltei lá assim, eu veio aí contentinho já, né? Tá mais alegre um pouco. Falei, daí, ó, rapaz, você sabe que aquela aguinha que você benzeu pra mim, rapaz, foi muito bom pra mim. Eu fiquei feliz, a mocinha, já que a mocinha falou pra mim na janela. Ô, veinho! Chamou de veinho. Falei, oi, o senhor é macumbeiro? Falei, o que é, moço? O senhor é macumbeiro? Falei, por que você está falando? Você curou minha boa? Falei, não, eu não sou macumbeiro, sou mensageiro do divino. Falei, eu não sou macumbeiro porque eu não trabalho com o diabo, eu trabalho com o Espírito Santo, para cortar o barato. Só falei assim, depois embora. Uhum. Daí a velha falou assim, oi, a velha gostou da rapiada que eu dei na moça. Uhum. Falei, eu não sou macumbeiro, eu não trabalho com o diabo. Falei, eu trabalho com o Espírito Santo, eu trabalho com Deus. Agora, quem é macumbeiro, eu trabalho com o diabo. Eu não, eu trabalho com Deus.